Kakaning, matador. Mas me deixaram. Eu não tenho direito. O outro carro ali. É, ele vai punir. Olha quem entrou. Deve ter algumas. Ah lá, achei. Já. Eu vou ter que chegar mais perto. Aí eu vi o coisinha do áudio. Eu vi o som. Não gosto de nada. Já sei do carro. Vou tentar matar o carinha. Ai! Uou! Caraca, velho. O zumbi me acertou. Vou me matar.